mano, velho. Então, salve, salve aí, que vos fala, Guido CNR, mais uma vez aí estamos aí com a presença do meu irmão aí, do Quintim, sempre dando aquela força para nós, sempre está divulgando nossos trabalhos, está fazendo essas entrevistas, que é importante para nós também, está dialogando e mostrando para o público que a gente tem de novidades aí. Então, estamos aí para responder todas as coisas que perguntaram para nós. É isso aí, Guido. Olha, a tua presença não é só importante para a cena, mas o que tu acha de estar presente em mais uma edição do Enrua, ainda mais que é especial agora em comemoração ao aniversário de Pelotas e tal, né? A cidade fazendo aniversário e pá. Como é que tu, né, representar aí a cidade, assim? Então, é importante porque a princípio, até pelo hip hop, essa renovação da galera, né? Essa juventude nova que vem vindo em rua. Eu já tô vendo a terceira geração no em rua, dessa gurizada aí, e isso vem fortificando o rap também, que é a galera que vem dando seguimento ao movimento. E é massa estar presente de alguma forma, mesmo sendo como jurado, ou talvez quanto MC, porque eu já não faço mais freestyle, já tô parado, tô aposentado já. Sim, sim. Mas, pô, tá passando fico, da fase também, desejado, né, meu? Está envolvido ainda com a gurizada. O Zé ainda tá curtindo teu trabalho e mantendo os teus trampos à frente, então eu fico tri feliz de estar aí com a gurizada sempre. Não, elas te vêm uma inspiração, né, velho? Porque é a terceira geração, daqui a pouco vem a quarta, vem a quinta, vai renovando também. Isso, além de funcionar como combustível pra eles, funciona como combustível pra mim também, porque, tipo, eles veem, o Guido que já fez isso, já batalhou, e eu vejo, porra, os moleques que estão hoje ainda estão valorizando meu trampo, ainda estão divulgando meu trampo, ainda curtem, eu consigo me atualizar, ainda tá junto com a gurizada, então isso é importante tanto pra eles quanto pra mim, entendeu? Claro, e agora nesse início de campanha eleitoral agora pra vereador, como é que estão as movimentações aí, conta pra nós? Então, teve a movimentação na internet, hoje eu digo que eu sou um pré-candidato, sim, hoje eu digo que eu tenho interesse. E, cara, eu achei da hora porque eu não escolhi fazer isso, eu fui escolhido, entendeu? Sim, sim. Um movimento de pessoas me apontaram para que eu seja um pré-candidato, um representante não só do hip-hop, mas como da juventude também, dessa gurizada que anda aí pela rua. Uh-huh. E vários outros movimentos também. Sim, então, hoje eu me vejo, eu sou um pré-candidato, pretendo ser um candidato a vereador. E eu acho que vai ser massa a gente ter um representante nosso, alguém que nos represente, que a gente se possa ver na rua e bater aquele papo, trocar aquela ideia, impor alguns projetos, entendeu? Porque se não se vê ninguém, se você perguntar pra alguém, você já viu algum vereador da rua dando rolê? Ninguém viu. Não tem, a gente não vê. Tu não consegue ter os caras que tu consegue trocar uma ideia e dizer, porra, eu preciso que o meu bairro tenha isso, eu preciso que a cidade precisa disso também. Então, quer dizer, eu acho que vai ser da hora, vai ser, não sei se a gente... Se eu for realmente vereador e se nós ganhar, a gente tem muita ideia, porque seria uma campanha coletiva, não só minha. Eu seria só um instrumento lá dentro e o Sim. resto seria a galera que fosse criando os projetos. É uma forma participativa. Porque eu vou estar na rua do mesmo modo, da mesma maneira, trocando ideia, vou continuar cantando, então quer dizer, o pessoal vai ter acesso a mim assim quanto eu a eles, entendeu? E vamos estar trocando essas ideias para estar juntando projetos coletivos. Eu não vou fazer milagre, não vou prometer nada para ninguém também se eu ganhar, porque não tem essa função de dizer, ganhou, tem que arrumar minha valeta. Não funciona assim. A gente vai ter força e poder para estar construindo junto, entendeu? Se construindo Sim. alguma coisa junto e tendo força para se cobrar lá dentro também junto, entendeu? Então vai facilitar muito se a gente conseguir chegar a esse objetivo aí. Não, e é legal que a forma que vocês encontraram de participação é bom, que aí atualiza, tem WhatsApp, tem Facebook, Sim. tá tudo super antenado na rede social. Tá todo mundo longe, mas tá todo mundo perto ao mesmo tempo, né? É só dar um clique ali, já tá todo mundo sabendo de tudo e todo mundo conseguindo bater um papo, isso é importante. E tá no boca a boca, no dia a dia. Até a própria campanha mudou bastante, aí muita coisa pode, outras coisas não pode, então facilitou pra quem não tem grana como nós também. E a gente tem um povo sempre unido, a gente tá sempre conversando com todo mundo, andando pela rua, então isso facilita também, porque fica um boca a boca, uma troca de ideias, e nada melhor do que uma pessoa que eu conheça, que me represente. Eu te vejo direto, eu gostaria que tu fosse meu representante, porque eu consigo ter um diálogo contigo, te ver na rua. Não alguém que eu só vou ver daqui a 4 anos, entendeu? Sim, isso é muito sim. importante também. Então, claro. É bom que se pense e repense nisso, que a gente tem alguém aí. De nós lá dentro. Guido, satisfação mais uma vez te ter no Quindim Cultural. Tu sabe que as portas do Quindim, não só virtualmente, mas agora com o nosso espaço na Rádio Com, vão estar mais abertos ainda. Na hora. Quando tu quiser, é só aparecer. O Quindim se tornou família, né? Já tá envolvidaço, já vi várias entrevistas de muitos caras, muitos amigos meus aí também. Só vou deixar um recado aqui, dia 22 de julho eu vou estar gravando um DVD com o Rodrigo Dias, que é uma mistura daquele projeto que a galera já conhece. Sim. Também tem novidades de grupo, de um grupo que a gente tá criando aí pra fim do ano, início de ano também.
porque eu não parei, eu tô analisando as coisas também, e a função, é, esperar passar a função de campanha, política, só pra deixar claro, novidades, né? Mas eu acho que antes eu vou tá trazendo alguma novidade pra vocês, alguma surpresa boa pra galera aí que curte o meu trampo, e que a gente tem uma coisa boa pela frente pra chegar aí, a gente vai tá mandando pra vocês na rede. É, né? Isso aí. Satisfação, mano Guido, abração. Abração, tamo junto, é nóis. É isso.